bless Trump and the USA. We will make America welcome. We will make America strong. We will make America safe again. We will make America... Fala aí, meus amigos, tudo bom? Então, meus amigos, começa agora a terceira parte da série onde eu afirmo a vitória do Donald Trump nas eleições desse ano de 2020, em novembro, contra o demoniocrata Joe Biden, ex-vice-presidente do governo Obama, ok? Eu agora estou aqui na belíssima cidade de Atlanta, pegando um trânsito lascado, tá? O negócio está parado, está chovendo e o trânsito triste, triste. Quem conhece essa cidade sabe o trânsito que tem aqui nessa cidade, para todo lado. Enfim, vamos aproveitar essa paralisação aqui, o caminhão está andando devagarzinho, tem muito o que fazer, tudo parado. Enfim, vamos aproveitar isso aqui e falar sobre isso. Seguinte, semana passada, meus amigos, agora começou a chover forte. Semana passada, o CEO daqueles produtos Goya, tá? Goya, eu não sei como é que pronuncia isso. Ele declarou apoio ao Donald Trump. Foi o suficiente para que os demoniocratas do país inteiro fizessem uma campanha de boicote aos produtos Goya. Ok? Boicote. Em resposta a isso, os eleitores do Donald Trump falaram, o quê? Boicote? Porque ele apoia o Donald Trump, você quer fazer boicote? Então agora, meu amigo, agora que nós vamos comprar esse produto. Meus amigos, virou uma febre. Uma febre. Você vai no supermercado, a prateleira onde tem vende produtos Goya está praticamente vazia. Tem supermercados que estão limitando a compra somente de dois produtos, tá? Você não pode levar 3 latas, 4 latas, 5 latas de um feijão ou um saco de arroz, não. Você só pode levar 2 e tá bom demais. Por quê? Porque, meus amigos, os eleitores do Trump foi às compras e compraram tudo. Até pela internet. Você vai na Amazon, você vai ordenar algum produto. Não, não estou dizendo todos, tá? Porque eles fabricam vários e vários produtos, tá? Arroz, feijão, mandioca, vários tipos de enlatados, de temperos, enfim, não todos, mas muitos produtos, se você for comprar pela internet, se você comprar hoje, só vai chegar o mês que vem, somente no mês que vem, dada a falta dos produtos. Por quê? Porque os eleitores do Trump foram às compras para mostrar que quem quiser apoiar o Donald Trump tem o apoio da população, você tá entendendo? Para mostrar força dos eleitores do Trump contra os demoniocratas, contra os mimizentos desses liberals. E meu amigo, na queda de braço, não tem conversa. E aí, por que você está falando isso, Nandinho? Pelo seguinte, isso aí é uma pequena demonstração da força que o Donald Trump está vindo em novembro, da força que ele tem junto à população americana, tá? Tem muita gente dizendo, porque o Donald Trump vai perder, porque a pesquisa, teve um retardado hoje que um grupo aí colocou lá uma postagem lá de um desses canais da CNN aí, NSPC, esses canais esquerdopatas, colocou lá dizendo que o Donald Trump perde para o Biden 10 pontos percentuais e não sei o que, e aí eles ficam tudo em polvorosa, né? Fica tudo animadinho. Sendo que a gente já viu esse filme antes. Em 2016, tinha um órgão de imprensa que dizia que a Hillary venceria com mais de 90% dos votos. A gente viu no que deu. Então, isso, essa questão, essa demonstração dos produtos Goya, é só uma demonstração de que o povo está com o Trump, tá? E não tem como perder essa eleição, meu amigo. A não ser, vou repetir, não me canso de repetir uma coisa que eu repeti no primeiro vídeo, tá? A não ser que haja mutreta, que haja rolo, porque os demoniocratas estão incentivando as pessoas não irem votar. Eles estão incentivando as pessoas a votarem por carta, votarem online. Olha, qual que é o medo deles do povo ir lá votar? O
que eles não querem que o povo vote? Hã? Por quê? Porque estão incentivando. Aqui você pode votar antecipado. Não precisa ser no dia da eleição, não. Você pode votar antecipado. Por que eles estão querendo que o povo vote antecipado, vote por carta, online? Por quê? Por quê? Hã? Hã? De esquerdopata, meu amigo, eu espero qualquer coisa. Qualquer coisa. O único medo que eu tenho do Trump perder essas eleições é se haver fraude. Ok? Se tiver fraude, aí, meu amigo, não tem como. Mas dentro de uma normalidade, meu amigo, não tem chance para qualquer candidato que seja, tá? Ainda mais um velho gagá, um velho pedófilo, né? Como que tá aí concorrendo aí agora? Meu amigo, você que vota no Donald Trump, você que é de direita, conservador, tranquilize seu coração, porque essa vitória já tá certa. A não ser, claro que daqui até novembro, nós temos aí agosto, setembro, outubro, temos 3 meses praticamente aí, pode acontecer coisas. Tô falando hoje, no dia de hoje, no cenário que nós vemos hoje, não tem como o Trump perder. É impossível. O povo está com o Donald Trump. Ok? Fica aí essa reflexão para vocês. E vamos esperar, meus amigos, em novembro, o negócio vai ser bonito e vai ser feito os democratas. Porque eles vão ter que trabalhar. Eles terão que trabalhar mais ainda. Porque a teta tá secando. Um abraço, meus amigos. Fiquem com Deus. E valeu!